Tá morto aí, pai. Pô. Os caras trouxeram um argentino dopado ali, mano. É foda. 1-1, rapaziada. Teve um gol do Xavi e agora um gol do Marco. Não, não, bateu na rede e volta. E competência do goleiro. E aí, comentarista? Como que comenta esse jogo aqui, cara? É só, eu falei pra tu, cara, é só as artes. O craque não tá em campo ainda, não tem... O mini Lionel não tá o indo... O mini Messi não tá em campo ainda. O show vai começar, cara. É que entra no segundo tempo, né? Estreia, entra no segundo tempo. Obrigado, pô. É a camisa pesada, né, cara? Sim. Camisa pesada só entra no segundo tempo. Deu que tá dando entrevista. Vai acabar essa palhaçada aí. E a bola corre mais do que o jogador. Boa, chefe! Robin! No gol! Porra! Saiu, rede! Rede! É que ela tem mó barrigão, pô. A gente não tirou a camisa, tá puta. É nóis! Parou. Segue o jogo, rapaziada. Pô, vocês são criados por vó, pô. Foi em vantagem. Ah, não foi, teve nada, pô. Os dois se baralhou ali, pô. É, pô. Kill! Mão. Cara, na moral. Pô, vocês estão tão. Tá... É, cara. Pô, o bagulho não dá a ver, pô. Ele é argentino, ele pode. Ele me puxou. Parou. Tá assistindo o vídeo, tá gostando, boquinha? Deixa, estrala o like, não esquece do like, é muito importante, fechou? E já vamos para aquele famoso merchandising, tá? CSGO.net, é claro, né, man? Se você gosta de abrir caixa, boquinha, abre lá, tá aí, ó. Meu editor, coloca aí aparecendo, abrindo as caixas. É agora, meu patrão. Vou pegar só os mais caros. Vamos lá, vamos ver mais, não quero ganhar mais nada no contrato, não. E os PS, Jesus? Cupom, chefe, tem cupom? É claro que tem, man. O cupom é S2K, 40% de bônus, 40, tá? Colocou 1.000, ganhou 400, ganhou, colocou 100, ganha 40. E é isso, é conta matemática muito simples, 40% de bônus, lança a brava aí e vamos voltar pro vídeo, dá-lhe. Ele é argentino, pô. Ah! É nóis, sai, é nóis. Não saiu. É foda, né? Valeu. Minha mão ficou presa no relógio. Pô, teu fudendo. Amanhã. Que porra de escova de dente é essa, cara? Não tá achando aqui. Ah, ele tava sozinho, ó. Da hora. Ai, só por causa do baixo pegando o dente? Pô, acho que eu vou comprar um aqui, tem uma coisa de ficar rascando. É, agora. O dente é boa. Agora, quer ver? A quem te deu foi o dentista? Oi. Calma, tá aí. Ah. É o Robin? Quê? É o Robin? É. E aí, rapaziada? Já vamos pra academia, né? Vamos correr. Caramba, não. Correr. É, academia. Aí. Salve, salve, mens. Bom dia, rapaziada. Vou, como eu falei pro senhor, isso aí. Vou gravar os bagulhos que eu vou fazer durante o dia, acordando, cardio. O que eu vou fazer durante o dia. E vamos jogando aqui como vlogzão. Fechou? Então, se já chegou no vídeo, meu amigo, já manda aquele bom dia. Já está lá e compartilha. E vem com essa preparação, fechou? Vamos lá. Acordei agora. Tomei três UI de H. E só. Coloquei minha água aqui, ó. Tá ligado? Vou beber água. O resto.
bebi meio copo, né, pra, ao acordar. Vou tomar o resto agora saindo. Não vou tomar cafeína, não vou tomar nada. Eu tô de manhãzinha assim, eu não tô tomando cafeína, não. Porque na, em todas as preparações eu tomei muita cafeína, né? E dessa agora eu vou evitar o máximo, só quando eu tiver no meu, na minha fadiga máxima. Beleza? Fechou? Essa camisa aqui só me resta saudades. Só me resta saudades. E é isso. Show? Vamos embora. Partiu, cardio. Só colocar o tenisão aqui e partiu, cardio. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra falar. É. Só pegar o Apple mesmo pra escutar música. Água. E só. Partiu. Preparation. Vamos dali. Tênis. Cadê o tênis? Tênis é muito importante também. Isso. Pra você fazer o cardiozão. Pega o tênis mais confortável, mais fodido que tiver. Partiu. E hoje, vamos lá no CT Renato, tá mesmo? Chavezinha. E hoje vamos no CT lá do Renato, 5 horas. Então, cardio, comer alguma coisa e partir o CT. Bora, cadê? Olha quem vai treinar hoje. Treinar? É o cardio, né? E aí, Janeiro? Tudo certo? Nada resolvido. Bora, trem, boca de bosta. Simbora. Você quer ver meio mundo puto comigo agora? Olha o estado que tá o F-Type também. Tá ligado? Aí por que tá assim, tia? Por que abandonou o carro? Não, porra. O pneu tá chegando, faz 5 dias úteis pra chegar essa desgraça. E não chega. Então, meio que eu tô deixando o carro sujo, mas aqui é sujo, men. Sujo de poeira, tá? Ó. Imoral. Olha aí, ó. Imoral. É, então, ele tá... Até a capa tá aqui, ó. Poderia estar com a capa em cima. Mas ele tá sujo, vamos deixar ele sujo infinito pra fazer um antes e depois da hora, tá ligado? O outro também tá podre, tá aí. Eu não vou nem falar nada. É imoral. O problema daquele caso é isso mesmo. A garagem, tá ligado? Ó, não dá pra colocar os bagulho. Porque fica do lado de fora. E aqui ainda cai poeira, né? Que vem de lá, olha. Então eu tenho que ajeitar pra ontem essa garagem aqui. Ou os carros ficar toda hora com a capa. Mas, ah, Tchelo, que problemão, hein? Sujeira no carro. Pois é. Foda-se. Também, né? Vamos dar. Cadê o Tri? Bora, Tri! Cadê a Marina? Tá se escondendo. Tri! Meu Deus, os cabas estão enrolando, estão namorando aí. Eu vou embora! Agora vamos, graças a Deus. É porque a galera não viu, mas foi 10 minutos, rapaziada, pra essas moças aqui, cara. O que? O que tá acontecendo? O que o caralho? 10 minutos, porra. Tá telhadão aqui, cara. Tu quer ir pro norte ou pro sul? Meu Deus. Voltei, pô. Vamos lá, mãe. Carro de usada, fui. Vamos dar, Lebão. Viada. Cheguei. Foi a primeira refeição, mas aqui já vou mandar os manipulados, tá? Ó, isso aqui uma vez no dia antes do treino, isso aqui não. Isso aqui duas cápsulas durante o dia, vai ser uma agora. Isso aqui uma cápsula após o jantar, aqui não. E essa aqui três vezes ao dia. Então duas dessa, uma dessa pra agora e vamos chamar no Davi. Tá, rapaziada. Primeira refeição aí, chamando no... Esse aqui é só isso? O meu era pra ser essa, né? Eu mudei, né? É. Era essa a primeira minha? Vem cá, vem. Vem cá, vem. Melhor que a minha. Mas é isso com o quê? Só isso, então? É. O que tem? O whey com o quê? É o whey, aveia, mamão, iogurte, iogurte enlatado e as vitaminazinhas lá. Uns órgãos aí. Manhã, fofoqueira, o dia todo, olha quanta aqui, mensagem pra Inês. É o dia todo fofocando, olha. Olha. Inês não para não, homem. Eu tenho que repetir tudo de novo pra escutar o que ela tá conversando, olha. E amendoim aqui? Amendoim, ela quer que eu uma receita de cocada pra você mandar pra ela. Conversa de velho, né? Conversa de velho, né? Olha o papo, fica bom. Mas eu não quero fazer de coco, eu quero fazer até o que hoje, vamos lá no... Não, hoje eu vou treinar, só amanhã. Hoje vamos lá no Cariani, rapaziada. De... Que horas? 4 horas a gente sai daqui, porque de 5 horas tem que estar lá, fechou? Então 5 horas lá no CT do Renato Cariani. E eu vou comer que eu tô mais de fome, fechou?
Chama no Dalê. Rapaziada, ó, vim aqui, tirei a sobrancelha. Marina tá fazendo o quê? Unha. Tava feia, pintar. Já é, pô. Ah, tia, vai coisa de capa praia, meu amigo, mas tudo é capa praia, isso é higiene, boca de bosta. Aqui, ó. Toma, minhas unhas tá podre, as unhas do país, uma vergonha. Meu amigo, mas o manselho ficou legal, viu? Fica outra fisionomia. É, limpa. Agora tô 2 anos mais jovem. Foi pintar a unha com cor? Não, só com esmalte. Se for, posso pintar com a cor, né? É. Situação da pessoa aqui, ó. Pra não borrar. Sim, o cara esqueceu o teu nome já. Ai. Ai. É muito complicado seu nome. Ficou legal, gente. Beleza. Meu nome é Shiva Poderosa. O único gato que eu dei o cosque. Eu não posso ajeitar a unha. Eu tô aqui não. Minha mata caiu. Essa foi boa. Eu vou levantar pra lá. Olha o pé todo duro. E aí, tá? Vou fazer umas contas ali, vocês também aí como consegue. Tchau, gente. Obrigada. Tchau. Valeu, gente. Rapaziada, estamos saindo agora. Destino CT do Renato Cariani. Fechou? Vamos embora ver qual trem vai bolar hoje. O Ricardo tá lá atrás, até o Alexandre tá indo hoje. E é isso. Marquei de 5 horas, mas já vamos chegar atrasado. Não, vou sentar uma acelerada aqui. Sem contar que a placa hoje tem multa. É rodízio. Então... tem que acelerar, né? É. Mas se pá, no Waze, tem como botar... É, vai modificar. É, mas aí deu mais 25 mil, né? Ai. Simbora, não tem nada, mas hoje é ombrada. Tu nem sabe, tu acabou de falar que não sabia qual o treino agora vai ser ombrada. Eu falei que não sabia o treino? Falou. Pois falou, vamos ver o que ele vai passar de treino pra mim. Aí tu vai falar ombrada, como não, que é? Eu sei que é ombro. Ah, sei o que é que ele vai passar. Ah, então, porra, tu explique. Porque, porra, aí fica desentendido pra rapaziada. Não, não, fica não. Não, não. Fica não, acho, não. É ombro, mas não sei qual é o ombro. Acho. Pode ser o ombro do... Ah, vai pra onde, vamos embora. Não, eu cheguei faz 38. 38, cada um minuto uma flexão, né? Cada minuto uma flexão? Boa. Se você... Se você... Mano, né? Meio de laranja? É, essa aqui é só homenagem que é a minha. Combina com a roupa, né? Combina com o tênis. É, então. São cabristinhos demais, meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Paga logo a flexão, cara. Pode enrolar, paga a flexão. Não, é porque se for atrapalhar o treino... 38? Hã? 38 mesmo. Tá aqui. Vale. 45 agora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Você tá maluco? Tranquilo demais. Isso treinou peito ontem. Água atrasa, né? Treinou peito ontem ainda. Provou. Fez parte do exército. Eu fiz. Eu tenho que começar pra ele. Flexão é água de coco. Caralho. Não, é só ele fazer, eu pegar o braço dele e coloca em mim, porra. E o meu coloca nele. Carlão, não, pegar o Carlão. Carlão, só pra fazer um... Faz assim, só pra ele fazer um negócio pra mim. Só uma bicepisada. Beleza, de frente agora. Só um aqui assim. Aí, ó. Esse é meu braço. Ah. Tô usando tudo como Photoshop. Ah. Galera, nos comentários estavam pedindo pra você competir com o cabelo da Ana Maria Braga. Então, eu vou ter que dar ali. Os caras falaram que ali eu já ganho 2 colocações, né? Uma coisa você ganha, destaque. É. Não, os caras precisam ver. Não, eu tô hidratando ele, fazendo pra quando chegar na hora. Que nada, tem 3 meses, eu não vou cortar mais nada, aqui pra lá. Vai, Ana Maria Braga. Os atores ficam travados. E você vai empurrar. Só que ao contrário do que muitas pessoas pensam, você vai empurrar até o final. A extensão máxima, por quê? Quando você realizar a extensão máxima, eu vou ter uma contração maior do anterior de 1. Então, tá! Não é isso aqui. E a descida máxima. A descida é aqui. Se você passar disso aqui, você já pode tirar algum tipo de lesão articular até aqui. Beleza? Ah,
comigo. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Ei, pode fazer no lateral não, né? Vai. 9, mais uma. O bagulho fica louco. 3. Pois já cheguei aqui, não me ofereceram pra ter, não me ofereceram nada, né? 6. Não faço pano não, só comentário mesmo. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, quinta. Fudeu. 1, 2, 3, 4, 5, alonga. 6, 7, 3 horas depois. E aí, mens, voltei. Chegando em casa agora, vocês viram aí o treinozão com o Renato, né? Gravamos só um pouquinho, né? Na íntegra aí vai ser no canal dele. Nossa, que escuridão. E tá escuro mesmo, né? Tô descendo pro estúdio porque vou live. Chegamos no estúdio agora. Alexa, ligar estúdio. Uau. Podcastizada. Tudo pronto. Simbora, rapaziada, fazer live. Beleza? E é isso. Você assistiu o vídeo até agora, mano? Esse aí foi meu dia. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pelo feedback que eu tô lendo aí nos vídeos anteriores, tá? Lança a braba nesse vídeo aí. Acompanha. Acompanha no Insta. Não deixa de acompanhar no Insta. Vou ficar mandando vlogzão desse jeito mesmo. Full bololô. Full aleatório. Gravando que tem que gravar. E é isso. Espero que esteja gostando aí desse formato. Fechou, meu mês? Então, novamente, muito obrigado quem tá acompanhando. Se assistiu o vídeo até agora e tá gostando, deixa o like, compartilha, passa pra geral, manda no grupo do WhatsApp, manda nos grupos aí do Brasil e ativa a notificação, tá? Pra você que não sabe aí, por eu ter feito live no meu canal aí, no meu YouTube, fudeu geral o engajamento, o algoritmo, essas porra de YouTube aí, tá? Então precisa que geral volte a assistir de novo pra voltar aos normal aí, pra notificar pra geral meus vídeos. E é isso, beleza? Muito obrigado aí. Vamos chamar no Dali. Fui. Ah, Tchef, falhava no Facebook, mesmo. Tá na decisão aí. fb.gg/tchef2k. Todo dia eu vou fazer live aí. Se você gosta de acompanhar aí, né? Tiver de vacila aí, gosta de acompanhar games, etc. Eu jogo mais CS, né? GTA. Vou voltar agora, GTA, na verdade. É isso. Cola na live aí também, que tá sempre bem-vindo. Fechou, mens? Obrigado pelo carinho, mens. Novamente. Tá sendo foda pra mim essa nova trajetória aí, velho. Tô gostando demais. Vamos lá, vamos ver o que Deus espera aí. Prepara pra nós.